E as manhãs continuam geladas aqui em Três Lagoas, gente. A temperatura mínima desta terça-feira foi 14 graus, registrada ali por volta das 4 horas da manhã. Então, quem tem que pular cedo, bem cedinho mesmo para trabalhar, consegue sentir esse friozinho, viu? E principalmente as pessoas que andam de moto têm que sair bastante, bem agasalhadas, né? 4 horas da manhã, 14 graus aqui em Três Lagoas. E a máxima para hoje é de 29, então não muda muito não, viu? De temperatura, ontem também nossa máxima foi 29 graus, hoje também continua nessa faixa, não temos mudanças aí para essa semana de temperatura. Vamos abrir agora a janela do TVC agora para saber como que estava o tempo lá fora. Olha só, gente, imagens do nosso repórter cinematográfico Alfredo Neto. Olha esse sol, que maravilhoso. O Alfredo que já está nas ruas logo pela manhã, né, trazendo informações, notícias no RCN Notícias. Ele também já consegue trazer essas imagens maravilhosas pra gente. E o Alfredo cedinho já deve estar bem agasalhado, né, porque tá muito frio, 14 graus pela manhã. Então ele já sai agasalhado para levar a informação e também fazer essas imagens. Meu querido Alfredo, eu queria até te falar que se tivesse uma competição de imagens, você podia trazer, você podia participar, viu? Porque olha, gente, céu de Três Lagoas maravilhoso, céu aberto, solzão trabalhando aí nesta terça-feira. Friozinho de manhã, calor à tarde e o Alfredo Neto lá fazendo essas imagens para mostrar aqui para vocês que tá chegando em Três Lagoas, que moram aqui em Três Lagoas, né, que não sabe como é que tá o tempo por aqui. Dá para acompanhar aqui pelo TVC agora. Então, Alfredo, muito obrigada, viu? E olha, sem muitas mudanças, como eu falei para vocês, né? Amanhã, quarta-feira, o dia também será ensolarado aqui na nossa cidade. Vamos conferir aqui no nosso painel como que fica as temperaturas aqui para Três Lagoas e as demais cidades da região leste. Olha só, Três Lagoas ensolarada, mínima de 14 graus e máxima de 29, Brasilândia mínima de 14 e máxima de 29 também, em Água Clara mínima de 14 e máxima de 30 graus, vocês podem ver, não tem previsão de chuva nem para Três Lagoas, nem para cidades vizinhas, né? Olha, vamos saber em Aparecida do Taboado como que fica o tempo por lá, a mínima é de 16 e a máxima já chega aos 30, Paranaíba um pouco mais frio pela manhã, mas olha só, máxima de 30 também, né, mínima de 14, e Inocência mínima de 15 graus e máxima de 30 graus, então, como vocês podem perceber, sem previsão de chuva, e assim segue o tempo aqui em Três Lagoas e também nas demais cidades da região leste.